você me conquistou desde o primeiro momento. Acho que é seu jeito sempre seguro de enfrentar obstáculos, sua visão aberta do mundo, sua bagagem de vida. Você respeita meu espaço e, ao mesmo tempo, me conforta quando preciso. Você me dá força. E hoje, mais do que nunca, eu sei que estar com você é a maior emoção da minha vida. A emoção acompanha a tecnologia. Monza 85, no seu concessionário Chevrolet.